pra falar de uma vez pra esse moço. Carnaval não é esse colosso, nossa escola é raiz, é madeira, mas é o morro do pau da mangueira, de uma Vila Isabel verdadeira. E Zé do Caroço trabalha. Zé do Caroço foi inspirado num personagem real. É uma composição de Leci Brandão, uma das grandes compositoras brasileiras. Salve, Leci Brandão! Salve, Leci Brandão!